Fala do jogo de hoje aí, Titã. Todo dia, cara? Vocês não servem pra fazer uma gravação, mano? Eu não posso. Por que você não pode? Motivos religiosos. Que motivos religiosos é cabeça? Motivos religiosos. E aí, cara, acompanhando a tropinha aí? Tomamos um pau, viado. Nunca mais assisto o bagulho. Vi, fui assistir, morreu os quatro do nosso time quando conseguiu ganhar o bagulho. Que isso, Zica? Nós tomamos um peru, velho. Eu sou a Zica, velho. Certeza, sou a Zica. Que até onde eu tava vendo, cara, só a buia da rede. Eu falei, vou assistir os moleques, deve estar como? Tá ligado? Eu assisti os caras. Chegou até minha comida, mano. Vou embora, tá ligado? O cara perdeu. Véio. Vou assistir esse bolo. Cara, mas a Nami dá sorte, velho. Quando der 20 minutos ali, eu só vou cagar, velho. Papo reto, tá começando a dar uma barrigada aqui, mano, sério. Tá tipo, mano... Vai agora, velho. Toda semana é isso. Já vai agora, ô Titã. Pelo menos eu não fico me tremendo no jogo, porque eu tô tomando energético, porra. Tá tomando, Eu preciso dar uma barrigada, mano. Eu preciso dar uma barrigada nesse jogo. Você tá rindo, Jojo, seu merda. Sim. Pô, tu viu, ô JP? O quê? A sua que nós levou no Free Fire, irmão, na primeira queda? Eu tava lá. Que pariu, velho. Eu tava lá. Aí você já veio pra cá. Tomara. Ah, mas já eu volto pra lá. Piro. É só vocês ganharem 20, 25 mil e aí eu volto pra lá. Não, mas é jogo de 55 minutos. Tá bom, mínimo. Foda-se. Ó, já você vai ver. Eu vou te dar um tapão na cabeça e falar buia do Free Fire, otário. No meio do jogo, assim, você vai estar lá solando o TT, assim, eu vou só dar um vai, ô, buia, caralho. Se perder, quem vai fazer isso mesmo? Vai forçar de novo. Não, só pode ser injusto, porque é 12 times lá. É isso, né? Então, aí tem uma chance de você ser 11. É, óbvio aí. Não vai testar. Maravilhosa a barrigada que falar. Buia. Você é louco, velho. Já gasta as cagadas agora, mano. Pra chegar no jogo tranquilo. Cara, você viu o que eu fiz com o Micão, velho? Aquilo aí não foi cagado não, velho. Foi total consciente do que eu poderia fazer. O Jojo perguntou assim, você vai morrer também, né, Titã? Falou, não. Eu só tava aqui. É, não. Eu tava aqui. Vou matar ele. Matei. Então, você tinha cagado antes ou não? Hã? Você tinha cagado antes do jogo, tinha, não? Tinha, sempre tem que dar barrigadinha então, antes do bora. Jogo. Então bora. Barrigadinha antes do jogo é odeio. Tu volta leve. O óculos, ele chegou, ele soltou chegou. Sozinho. Ah, não. Papo Titãzinho, se você não salvar, fodeu. Ah, velho. Titã? Titã. Soltou solo. Sei lá, cara. O Fuso ainda tá aqui. Ué, de sério, velho? Fudeu. O que você tá falando, velho? Não, você tem que prender o bagulho, pô. Ah, cara, você está com o seu óculos de novo? Não estraguei, cara. O bagulho soltou sozinho. Ele, gente, tava na minha cara. Você tá levando na brincadeira. Não tá dando mais, velho. Não tá dando. Cadê o parafuso, parceiro? Tá aí dentro, mano, ainda, ó. Ô, Guerrilla, vai rápido. Pega alguma coisa pra eu tirar daqui, velho. Que tem uma chave de... Vai, cara, um bagulho pra eu tirar aqui o parafuso, não dá pra colocar uma fita aí, não, só pra não, agora? Não dá. Tem que ser esse parafusinho pra poder entrar o bagulho dele, velho. Já fiz isso aqui uma vez, mano. Só que eu preciso do... Caralho, velho, que esse cara... Como, man? É pra eu seguir. Cadê o Ayrton? Ele tá no mob, cara. Pra isso o cara precisa ter um óculos pra jogar também, tá? Você não vai ter que legítimo atrasar por causa do óculos dele. Se precisa uma faca, o que precisa? Uma faca, qualquer coisa que eu consiga tirar esse parafusinho aqui, ó. Nossa. Pega tipo uma faca. O bagulho soltou ali, a gente sobe. Cara, segunda vez que isso acontece, primeiro foi no treino, né? E ele tinha o campeonato um dia antes. Se isso aqui acontece antes, eu teria ficado feliz, mas agora, não tô muito feliz, velho. Porque, tipo, demora um pouco, tá ligado? Sim. Ai, que delícia. Vou ter que agora o Tita é quarto dele. Like this one. Sim. Mano, não tá saindo? Eu não tava com faca aquele dia, mano. Era tipo uma chavezinha, tá lembra?
tenta não entortar muito. A lente saiu. A lente saiu. Tá calor, porra! Sério, velho? Agora ele volta. Eu fiquei, tipo, muito tempo, velho, pra botar o bagulho do... Fala pro juiz aí, velho. Não vai levar. Tem um cara de óculos não, velho. Você não conseguiu fazer? Conseguiu o quê, filho? Consegui tirar a parte do parafuso. Isso aí. Soltou. Não, Tita, tá dando um jeito pra você, cara. Não, eu vou ir. Já parafuso, é isso. Meu Deus. Meu Deus. Alguém tem um flash aí? Vocês estão zaralhando, pai. Não tem o que fazer, filho. É a solução pra agora, ué. Vocês estão zaralhando. Vocês vão tirar esse problema. É isso aí, velho. Tá suave. Não mexe. O Dá vai tirar, dá pra tirar. Mas não mexe, mano. Não é. Tenta colocar aí agora. Tem que achar o parafuso dele, mano. Cai. Não, mano. Aqui, tá aqui o parafuso. É mesmo? Depois do jogo agora. Foda-se! E olha agora, porque o time da PEN vai ter que fugir com o robô, o time se aproxima, faz a contenção, ainda assim o Jojo vem pro engage! Maravilhoso do time da Red, garante dois abates! É o interessante seria todos eles conseguirem pegar isso até o momento da grande luta, no entanto é que o Lucy tá buscando e o Vigo... Vai, Vigo, o Vigo não morre fácil. Ó, peguei todo mundo, peguei... Olha a caixa. Lilian morre, ali está, tá morto. Saí. Vai, Lilian, vai, Lilian. Nice, respeita! Já começaram, o Barão vai sendo derretido, tinha o seu ultimate pra ganhar a visão do time da Red. A PEN, cara, chega junto, Luz faz a linha de frente, perde a atenção do Jojo, olha o dano que ele dá, todo mundo é jogado pro alto, o time da Red vai dormir em serviço. Dentro do beat, dentro do covil do Barão, quem dorme é a Red. E a PEN vai detonando tudo e todos. PTT caiu, mas a PEN garante os abates, garante o Barão e muita vantagem pra esse jogo. Vai parar meu beatinho. Beleza. Agora já deu, o cara parou todo. Ah, é o que você é, mano. Aqui não tem fantasma que salve esse recarim da morte que o robô traz. E aqui agora, com certeza, é jogo a favor da PEN, tá? Remedinho? Ei, que viagem é essa, véi? Não, é que você não sabe, né, o que aconteceu antes do jogo. Hã? O quê? Faltando assim 5 minutos, cara aqui já no lobby, pra entrar no jogo, vem o Aéreos com o óculos sem a lente. Oh, de novo? É. Ô, 5 minutos. 5 minutos antes. E aí? Oh, aí foi a adrenalina aqui, podia pra montar e meter no seu detalhe. Atrasou uns 10, 15 minutos por causa disso. Nossa, desculpa pra não ganhar. Querendo falando pro juiz, ô, pera que tá rolando. Tal. Seu merda. Como assim? Vai jogar pra que eu somente. Vai jogar. Tá tendo jogo? Ainda? Tá, ué. Você já jogou esse bagulho? Eu joguei no tempo que só tinha cheater, filho. Nossa, quando lançou esse jogo aí, eu era um craque. Mas tu tá no quê, filho? Quando eu era, tipo, menor, acho que eu tinha 6 anos de idade. 7, eu via meu primo jogar. E aí eu vivia jogando, velho. E aí gastei vários dinheirinhos nesse jogo. Por isso que... Agora é muito gostoso esse jogo, antes era muito da hora, era febre antes. Agora,
Mas o Ed joga de viciado, velho. Sim, ele continua jogando, não joga mais nenhum. Cara, lembra assim de cor. Nossa. Então foi mostrado na câmera, vem cá aí, não pode. Não, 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 não. Não pode ser no vídeo, não, velho. Não, calma aí, deixa eu ver o bagulho, pode ter algumas coisas aqui, tá ligado? Vou virar pra quem? Qual que você vai mostrar? Tu mostrou o bagulho aí com o roleplay? Vamos mostrar com o roleplay então. Não, vou mostrar uma aqui. Não, claro que eu vou dormir. Não, não pode, sem a mão, cara. Não bota. Nossa, pode botar, não bota. Pode botar, Ju? Claro, pode. Não. Tá vendo essa foto aqui, ô Elis? Não, não, calma, não mostra não. Tá vendo essa foto aqui? Deixa eu ver. Não tenho só o vídeo. Tu sabe, né? Ah, mas tu quer ver só. Mas é óbvio que foi quando vocês me trollaram, velho. Vai se ver. Eu não tenho só o vídeo. E aí? Vai botar no vídeo? Não, não pode. Eu, acho que... eu tô falando que não é pra ele botar. Se for pra colocar a bola pra o cara. Bota assim. Vai decidir. Se for pra colocar, eu vou lá pra o cara. Pode aloprar. Eu não alopro ninguém. Tô de boa na minha. Se me aloprar, tá fudido. Não é? Tu pode ter o que tu for, filho. O que eu tenho, não, tipo, vale, pô. Eu acho que todas as fotos que tu tem, assim, tipo, eu tenho vídeo e eu tenho foto do teu. O Flamengo quer continuar. É de best. Tem a sentença. Vai sanduichar. Mata ele sim. Não, não, depois, não, depois, não, depois. Aqui, vai, aqui. Vai de novo. Pra Red, porém a luta ainda vai continuando. O Jojo também cai logo na sequência em um por um. E ainda vão continuar. Calma, calma, Félix, vem em cima. Respeita, amigos, e a Canificina é oficial! Durar mais essa iniciação pra não ser explodido. Dá cara saindo. Ele vai pegar Meganar, viu, velho? Para o Meganar. Sentença para ali o Guigo e dessa vez não tem paredão. Que o salve acaba sendo eliminado no Tigre incendiar. Mesmo assim, ainda continua aquela batalha. O Parangue joga 3 na parede, mas acaba sendo eliminado. Já cai também o Jojo por ali. O Flamengo encontra um bom momento. Já elimina jogadores cruciais. São 3 abaixo. Olha o quarto! O Avenger pode ser pego. Obrigado a usar o Zonya no meio de todo mundo. Voltou pra morrer, neutralizado. O Flamengo agora tem a chance de finalizar o jogo. Mas o Titã tem que entrar. Garante a eliminação em cima da Absolute. E ele usa o cronômetro logo na sequência, mas também já cai. O Flamengo encontra o momento. O Guigo na linha de frente, segura o máximo que pode, mas vai caindo todo mundo. Sobrou somente o Aegis. O Flamengo lidera a Red. E o bonde do Mengão.